Você conhece as vítimas do Charlie Charlie Challenge? O Charlie Challenge, na verdade, é um desafio conhecido no México. É uma lenda urbana mexicana que viralizou na internet nos últimos dias. Antes de contar para você o conteúdo do vídeo, eu só quero agradecer todas as mensagens e o carinho de feliz aniversário que vocês estão me mandando hoje. Hoje o tio Ambu faz 22 anos de idade. Caso você queira me deixar um presente, o seu joinha, ou seja, sua avaliação no vídeo, já é de bom tamanho. Muito obrigado por todo o carinho. No mundo todo, ele viralizou. E quando algo viraliza, significa que você vai encontrar diversas coisas que antes você não sabia sobre isso. Como é uma lenda mexicana, existem diversas pessoas que acreditam que seus parentes foram vítimas disso. Não vítimas do Charlie em si, mas que há alguma influência negativa ou uma energia que ficou perto dessa pessoa atormentando-a ou até mesmo ajudando algo ruim a acontecer. Eu vou explicar para vocês isso bem certinho agora nesse vídeo. É o seguinte, como era uma tradição antiga, e assim como qualquer outro jogo que envolve espíritos, existem regras. E uma dessas regras bem específicas, assim como no tabuleiro Ouija, ou até mesmo no jogo do copo é: você deve pedir permissão para sair da brincadeira. Não que eu considere jogos que envolvam o sobrenatural uma brincadeira, pois aquele que brinca com o mal se tornará brinquedo do mal. Então vamos lá. Existem relatos de 3 pessoas até agora, que estão sendo divulgados na internet. O primeiro é de um adolescente, um garoto de 14 anos de idade, que fez essa brincadeira nos anos 2000. Ele era um adolescente muito feliz, a sua vida era uma vida normal. Ele era um adolescente de classe média, que não aparentava possuir nenhum tipo de depressão ou alguma alteração psicológica. Ele adorava brincar com essas coisas, fez o jogo do Charlie Challenge. E após 6 meses desse jogo, a sua vida mudou drasticamente. Ele começou a se tornar uma pessoa depressiva. E no final do ano, acabou cometendo suicídio, se enforcando no seu próprio banheiro. Até aí tudo bem, você deve pensar, deve ser apenas uma coincidência. Afinal de contas, as pessoas morrem de qualquer forma ou tentam tirar a sua vida por algum motivo. Eu concordo com você. Porém, o mais bizarro disso tudo é que sua vida começou a transformar depois do Charlie Challenge. Simplesmente as coisas começaram a dar errado e ele entrou numa maré de azar terrível. Esse outro relato é de uma adolescente de 17 anos de idade, também no México. Ela adorava brincar também com coisas sobrenaturais. Porém, ela desafiou a entidade falando que isso não existia, que tudo isso era uma grande besteira e idiotice, uma crendice popular estúpida, e saiu do jogo sem nenhuma autorização. Bom, infelizmente, conforme a pessoa relatou em um fórum onde hoje em dia está sendo debatido muito o assunto do Charlie Charlie Challenge, essa garota foi atropelada no outro dia de manhã, indo para sua escola. E o último relato que vale a pena ser dito aqui neste vídeo, é o relato de um adulto. Um homem adulto. Após muito beber em uma festa, ele acabou brincando disso com seus amigos. Mais tarde, ele que era uma pessoa pacífica, muito educada, acabou entrando em uma briga, sendo esfaqueado 6 vezes e morrendo de hemorragia. Eu sei que você deve estar pensando que são apenas coincidências e que esse tipo de coisa não existe, igual muitas pessoas questionam e falam que isso é besteira. Bom, para algumas pessoas isso pode até ser besteira, para outras não, pois elas acreditam. O que devemos fazer é respeitar todo tipo de crença e todo tipo de cultura.
O Charlie Challenge é um desafio. Aqueles que fazem são pessoas que creem ou tentam desafiar uma crença. Mas nunca, nunca desafie o sobrenatural ou brinque com ele. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, compartilhe ele no Facebook para dar aquela força e no Twitter, espalhe a palavra, me siga nas redes sociais como Twitter, Facebook e Instagram. E obrigado a todos que estão dando essa força nos vídeos da série de Charlie Challenge. Tenham uma ótima noite, minhas crianças.